ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não... Ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4.
Fight. KO. Corre de volta pra sua mamãe.